Beleza, galera. Então, pessoal, vamos mostrar aqui para vocês como é que ficou o projeto aí. É arcade feito com placa de teclado, beleza? Então, aqui eu vou mostrar para vocês dois layouts de botões que vocês podem estar usando aqui no, nesse projeto que eu já testei e tá pegando direitinho, beleza? Então, aqui as teclas que eu tenho. Tem uma opção, né? Que você pode estar usando aí para alavanca, as setas para alavanca, né? Botão Enter para o Start, Space para Select. E aqui são os botões de soco, os botões de chute. Você pode usar três aqui, um de mais um aqui, né? Todas elas funcionam simultaneamente, né? As quatro embaixo, as quatro em cima, tanto as diagonais também já foram testados. Essa configuração é ideal também. Aí o que acontece? Tem outra opção além dessa aqui também. E tem essa opção aqui também, galera, que vocês podem estar usando aqui. Esse lado são as setas, né? E esse lado aqui são os botões. Então, os três botões de soco, três botões de chute. E aqui dois botões extra, né? E aqui eu tenho o backspace, o select, no caso aqui o start. E tem um botão de back. O back não dá para ver aqui. Ele tá no nesse, nesse tá no outro layout. Ele não dá para ver online. Então o botão de back é o quê? É aquele botão que volta à página anterior. Tá? Então são os botões que vai na laterais, os três aqui. Aqui eu tenho as teclas W, A, S, D em outra configuração também. Porém, na minha placa, ela não, no mesmo aterramento, ela não consta. Então, ela já é diferente. Em vez dela constar o A, S, W e Caps Lock, ela. O A, S, W e o D, ela consta o Caps Lock no lugar do D. Aí, então, eu mudei o aterramento lá. Mas ela funcionaria do mesmo jeito, acionando o Caps Lock ou não. E o que eu não posso fazer é usar os dois aterramentos ao mesmo tempo, porque ele vai atrapalhar nas diagonais. Foi o que aconteceu lá. Beleza? Então até então eu consegui resolver o problema. Então se você está usando o joystick Sama, você só tem um aterramento. Você entendeu? E é o cabo preto. No controle normal não, não tem problema você usar dois, três aterramentos diferentes. Mas nesse tipo de controle, no joystick Sama, ele tem que ser aquele aterramento, um aterramento só, beleza? Então fica a dica. Então, aterramento 6. E as configurações que estão aqui são as mesmas que eu estou usando. Aí o que acontece? Você tem uma tecla de delete aqui. Você tem que tomar cuidado com essa tecla aqui para não apertar ela à toa, né? Porque ela pode deletar as coisas. Esse é o único problema que eu encontrei nessa configuração aqui. Mas enfim. Ela está funcionando. Funciona de boa. Eu posso substituir um insert e o delete por JK. Se você quiser trocar a ordem dos botões, você também pode colocar o JK e descartar essas duas aqui. Certo? Aí se você colocar o J e o K no lugar das duas teclas, você pode colocar outra aleatória aqui no lugar dessas duas aqui. Ou no lugar da delete, né? No lugar do delete. Mas em outro posicionamento diferente. Mas eu quis deixar ele nesse layout aqui para ficar certinho. Três socos, três chutes, dois extra. Beleza? Então a única que eu acho aqui que é um pouquinho arriscada é o delete. Para você não apertar ele à toa aí no teclado, né? Enquanto tiver com o joystick conectado, não aperta essa tecla no botão aí. E aqui, cadê o aterramento que eu fiz? Nossa, ele não tá aqui. Esse aqui é o aterramento que eu fiz aqui, ó. Que nem eu vou falar para vocês. O aterramento 8, ele tem um ASW e o Caps Lock. Também serve. No aterramento 6, eu tenho o D, o X, o Z e o C. Então eu consegui mapear as três num controlinho lá no som, né? Se você for usar um arcade comum, você consegue
pegar esse mapeamento, o dedo aqui e jogar lá, né? Mas na minha placa não, nesse tipo de controle não tem como, ou é um, ou é esse, um dos dois. Aí vem a ordem dos botões, né? Que nem eu falei para vocês. Aí que acontece, o aterramento eu tenho 1, 2, 3, 4. Então nesse aqui você pode criar um cabo de quatro conexões, um cabo com quatro conexões, né, para encaixar nos botões, ó, tá vendo? Necessariamente. E aqui também, ó, 1, 2, 3, 4, um cabo de quatro conexões para os botões, um interligando o outro, tá ligado? Aqui são um cabo com três conexões na letra 5, no aterramento 5. Aqui no aterramento 4 é um cabo só. Aqui pode ser um cabo com três conexões no, na conexão 3 também, né? No aterramento 3. No aterramento 2 eu tenho mais uma, duas, três teclas também. Você pode usar um cabo com três conexões também, ó, tá vendo? Vou fazer um cabo. Tá, peraí. E aqui eu tenho a amostra. Ó, já tem 5 botões funcionando lá. O primeiro. Peraí, esse vídeo aqui. Cadê? Vamos ver os vídeos que já estão prontos. Que já tá aqui. Esse lado aqui. Tá, então aqui é meu projeto pronto, né? Ele já tá finalizado, como é que ele tá lá dentro, para vocês verem as conexões dos cabos, ó, tá vendo? Pode deixar um cabo de uma única cor, né, para fazer os negativos, né? E o positivo pode ser somente os azuis, né? No meu caso aqui eu misturei tudo, né? Porque não tinha cabo sobrando. Certo? Então deixa tipo um cabo preto só para fazer o aterramento dos botões, né? E um cabo azul só para fazer o positivo, né, os botões positivos, ia ficar mais legal. Aí no meu tem algumas emendas aqui também, eu coloquei, quando você passa uma solda é ideal você passar uma fita para isolar, né, aquele ponto de solda. Aí eu fiz algumas emendas, né, porque as medidas dos cabos que eu passei primeiro não tava indo. O distanciamento dos botões você pode deixar de 10 a 15 centímetros, o distanciamento que dá, mas da ponta dos cabos da placa para lá, 30 centímetros, de 25 a 30 centímetros, tem que ter essa distância aqui, porque é bem longe, tá ligado? É bem longe, e o cabo é mais curto, tá ligado? O cabo é mais curto, e aqui eu fixei ela com cola quente, né? Para ela não ficar soltando, você pode pregar ela aqui também, né, se você preferir. E aqui os botões, né, pode ver que eles têm conexões com Foston, né, com aqueles conector Foston. Esse conectorzinho aqui pro botão de 30 milímetros do som, ele é um 2.8 milímetros, tá? Para o arcade convencional é 4.8 milímetros, terminal Foston. E são esses coisinhas aqui, é mais ou menos R$20 aí, uns 100 desse aí no Mercado Livre. E a questão dos cabos é o seguinte, eu coloquei uns cabos aqui meio grosso, né, que é cabo de tomada, peguei umas tomadas velhas aqui e descartei, tá ligado? E fiz os cabos aí manual, né, o que deu muito trabalho fazer esses cabos aí, porque as medidas não tava dando certo, né, eu tinha feito inicialmente com 15 centímetros os cabos, né. Aí não tava indo e eu tive que fazer algumas emendas, como vocês estão vendo aqui, algumas emendas aí, tá com solda, né, coloquei solda e também isolei com fita adesiva nas pontas, a mesma coisa, né, para fazer essa conexão aqui. Para fazer essas conexões aqui você pode apertar com, você pode fazer apertando com a Então aqui, galera, vamos ver o que, que falta. Aqui é o meu arcade, né? Então ele vai ficar um pouquinho amarrotado, né? Você tem que forçar um pouquinho para fechar se o cabo for muito grosso. E deixar ela fixada lá, né?
reforçar bem os cabos. Os cabos inicialmente que eu coloquei lá era um cabo curto, né? Então, os cabos que eu coloquei era bem fininho. Na placa, os cabos que vai na placa aqui, ele é bem fininho, tá ligado? Eu coloquei aqui, tá ligado? Você pode pegar um pedaço, um de cobre, né? Um cabinho bem fininho de cobre, encostar lá nos terminais. Eles não podem encostar, né? Então tem que tomar muito cuidado para ele não ficar encostando nas outras teclas, né? Por acidente. Pode ser que algum deles tenha conectado junto, mas no meu caso eu acho que não, porque essa plaquinha ela já tava indo pro lixo já, esse teclado. Então eu aproveitei. Tá, a ideia inicial não foi minha, foi de outro rapaz aí no grupo, é do André BR, né? Foi ele que iniciou o projeto e eu tentei fazer aqui também. Os créditos vai para ele lá também. Tá, então meu layout tá aqui. E aqui tem alguns vídeos que eu fiz os testes, né, para mostrar para vocês. Então, beleza, galera, vamos lá, vamos testar aqui para ver como é que ficou a alavanca. Ó, Z vai para trás, o D vai para frente, agora para cima C, para baixo X, né? Trás, frente, baixo, cima. Então, beleza, galera, vamos lá, vamos testar aqui para ver como é que ficou a alavanca. Então, galera, aí aqui do lado, os botões que vem do lado, aqui é o 9, né? Aqui eu tenho o backspace e aqui tem o back. O back é o que? É o botão que volta a página anterior, beleza? Então tem uns três botões na lateral, são esses aí: backspace, 9 e o back. Então, galera, aí aqui do lado, os botões que vem do lado, aqui então, agora vamos lá testar os botões agora. O primeiro, o segundo de cima, a primeira insert, home, page. O meu ele tá bugadinho, tô apertando a tecla pause, mas dá para remover lá com o script no HQ aqui, tá? Então aí é o seguinte, galera. No meu, o page up e o pause, ele tá teclando ao mesmo tempo. Para ele desconectar, eu uso um script aqui. Então ele desabilita a tecla de pause lá. No Fight Card ele vai ficar dando pause, dependendo do jogo, se você apertar o terceiro de cima lá. Na minha placa, né? Porque ela já tá com defeito. Ou pode estar com alguma conexão encostada lá, não sei. Então eu fiz o quê? Eu fiz um script aqui e desabilitei essa tecla. Você pode baixar algum programa na internet e desabilitar a tecla que tiver apertando duas teclas, não sei. E aqui o delete é o chute, end, page up, o forte, tá? E aqui eu tenho o J e eu tenho o K para fazer os. Agora vamos. Ali o J e o K são botões extra, né? Tá no layout de cima também. Vamos lá. Aí que acontece? Na tecla de delete, quando você aperta a tecla delete, você tem que tomar cuidado que ela pode deletar as coisas no computador. Esse é o único inconveniente que eu vi aqui. Você pode substituir ela pela J ou pela K quando você estiver usando, ou você pode inverter as teclas, né? Você pode usar um script para inverter o J pelo K ou J ou K no lugar do delete. Você pode inverter as teclas aí. No script também eu consigo fazer isso aqui. Eu sei fazer esse script aí, tá? Aí como é que eu fiz aqui? É porque acontece de você jogar ou tá com o arcade parado lá e sem querer apertar um botão aqui e deletar as coisas, né? Mas ele vai para lixeira, não vai deletar. Não vai deletar de vez, ele só vai para lixeira. Mas até então é arriscado. É o único problema que eu vi naquele botão lá, né? Então, beleza, galera. Aí eu preferi deixar na ordem que tá, né? Porque já tá pegando os três aqui, os três ali. O J e o K também pega. A tecla L também.
JKL também, ela conecta com qualquer uma das três de cima ou de baixo também. Vocês podem usar uma dessas aí também. No meu caso é que eu, no meu já tá bugadinha a tecla L. A tecla L ela tá apertando a L e outra tecla junta também. Vamos lá, vamos testar aqui para ver como é que ficou. Alavanca, ó, Z vai para trás. Rapaz, da alavanca eu acho que já mostrei. Agora para cima C, para baixo X, né? Trás, frente, baixo, cima. Beleza, essa parte aí eu mostrei para vocês, né, galera? Não sei se faltou alguma coisa. Agora eu não lembro se faltou alguma coisa. Eu mostrei as configurações. As teclas W, A, S, D. Então depende muito da placa. Na minha placa não pegou, que nem eu falei para vocês lá. Ela pegou o caps lock aqui no lugar do D. Mas também serviria, tanto. Tá ligado? Mas é que eu queria deixar uma parada mais certa. WASD, então, mas ela serviria também, conectaria com essas aqui. Ela, se vocês não podem conectar os dois à ferramenta aí, infelizmente eu, senão vai errar. O meu aqui deu erro. Mas se você tem um arcade comum nacional, pode usar dois, três aterramentos diferentes, que não vai dar nada. No arcade só ele só tem um. Infelizmente tem que seguir um ou outro. E é isso aí. Se vocês quiserem ver uma demonstração agora, né, do script que eu usei aqui, só para fechar, né? Aqui eu uso esse script aqui para ele desabilitar, né? Eu posso colocar uma tecla para fechar ele também, se eu quiser de voltar ele ao normal. Aqui é esse script aqui, ele vai ocultar no tray, né? Se você não quer que me mostre ele lá embaixo, se você quiser deixar ele normal, você coloca dois pontinhos aqui e dá um salve aqui, tá? Se você não quiser mostrar ele lá embaixo. Aí para me inverter uma tecla, eu posso fazer o seguinte, que nem eu quero inverter o delete. Aí eu vou colocar a tecla J. Coloca a tecla J aqui e pronto. Ele já vai inverter essa tecla aqui, o delete pelo J. Ou qualquer outra tecla lá que você quiser remover também. Mas no total você teria que fazer isso aqui. Aí você pode jogar seu jogo sem nenhum problema. Mas esse script tem que estar rodando, né? Tá ligado? Então ele tem que estar rodando. Eu vou rodar ele aqui, vocês vão ver que o delete não vai pegar. Beleza? Não tem que lembrar esse detalhe aí, galera. Ó, acho que agora ela não tá pegando. Ó, tá vendo? Ela não tá constando. Agora fui, ó. Acho que agora fui. Que eu fiz o quê? Eu ativei o caps lock, né? O no look, mas ele agora são detalhes técnicos, né, galera? Tô mostrando dessa configuração. Tá vendo? Ó, tô apertando aqui, ó. Aqui eu tô apertando contra porque eu tenho que falar no microfone, né? Ó, tá vendo? O J e o K no script agora rodou, tá vendo? Não tava indo, mas agora foi. Tá ligado? Então ele inverteu, então ele não vai deletar mais as coisas. Tá vendo? Ele não tá deletando mais as coisas. Viu lá? Ele não deleta mais as coisas, beleza, galera? Ele não tá deletando. Pode jogar tranquilo agora, apertar o botão aí que ele não vai deletar, ó. Ele não deleta. Enquanto o skip tá rodando, claro. Então, vamos manter
manter essa eficiente aí. Agora para ocultar ele lá no 3, você faz assim, ó. Só fazer isso aqui, ó. Então ele vai anular o pause e vai inverter o delete pelo J, beleza? Então, inverter o delete você pode pelo J ou pelo K, né? Então já tá resolvido essa questão aqui. Esse programa que eu tô usando é o AutoHotKey, galera. Esse é um editor, esse é AutoHotKey, o editor lá. Faz esse scriptzinho que eu tô rodando aqui se você tiver um problema, né? Se você não tiver, não vai precisar. Você só vai precisar para fazer essa paradinha aqui, né? É ideal usar esse script aí. Se você quiser usar o script na inicialização do Windows, você também consegue. Só jogar ele no inicializar do Windows lá que ele já inicia ativado, né? Se você achar que ele vai esquecer, né? Não sei. E rodar o script aí, né? Quando você ligar o controle. Então é que ele tá pegando, ó. Lembrando, quando você atualizou o script, tem que rodar ele de novo. Tá vendo? Agora ele ficou escondido, ó. Tá vendo? Ele tá escondido agora, ele tá, sabe onde? Lá no 3. Melhor que deixar ele aqui, né? Agora vamos testar os comandos, né? Vamos ver como é que tá os comandos aqui. Ó, o especial tá saindo. O Yugi também. Vamos ver do lado contrário. A questão das teclas, vocês não viram se tá pegando as três, né? Mas tá pegando. Ó, quer ver as três, as teclas agora, tudo junto. Ó. Todas elas funcionam juntas. Aí são as diagonais, né? A diagonal da frente. Agora as diagonais de cima. E agora os botões da laterais, né? Ah, e o back não dá pra ver aqui. E é isso aí, mano. É, ficou bem estendido um pouquinho, né? Porque eu tentei mostrar outros procedimentos que eu fiz aqui. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido aí. Dá um like aí, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo, né? Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. E é isso aí, vamos até o próximo vídeo, fui!